Olá a todos, bom dia. O meu nome é Lino Simões e bem-vindo ao meu canal. Hoje vou fazer aqui uma alteração num sistema que eu tenho aqui elétrico, que controla uma bomba de água. O sistema anterior deixou de funcionar, então mandei vir um novo aparelho e vou instalá-lo. Vou mostrar-vos aquele que tenho e vou depois mostrar-vos como é que vou fazer a instalação. Este aparelho faz o controle remoto de uma tomada que aqui tem e permite-me então ligar o sistema de rega à distância. Eu escuso de estar a vir aqui ao local onde está o sistema que liga a rega e estar a ligar manualmente. Aqui tinha o controlo anterior. Nesta tomada é onde eu ligo a bomba elétrica para tirar água. Se não utilizar este aparelho, tenho que vir aqui ligar e desligar a bomba manualmente. Utilizando o aparelho, podes fazer essa alteração à distância. Antes de efetuarmos qualquer tipo de alteração e começarmos a trabalhar, devemos verificar se os interruptores de eletricidade estão todos desligados para podermos trabalhar em segurança. O alcance desse sistema não era muito grande, ia estar a dar um alcance de 50 metros, talvez. Se calhar nem tanto. E mandei vir agora outro sistema. O sistema é composto por um comando que tem uma antena, tem dois botões, o on e o off. Leva pilhas de 12 volts. O controlador é este, as instruções estão todas em chinês. Este tem a vantagem de ter aqui uma pequena antena, talvez melhore o alcance. O outro não tinha isso, tinha um sistema de antena enrolada no interior. As instruções de ligação do neutro e da fase estão aqui no próprio aparelho. Vou fixá-lo aqui. Vou aproveitar, fixá-lo aqui com uma abraçadeira. Tem uma entrada de fase. Uma saída de fase e depois duas ligações para o neutro de entrada e para o neutro de saída. Temos aqui. E este o neutro de saída. Já se dá aqui um jeito da antena. Ok, aqui perto funciona. A instalação é bastante simples, como puderam verificar. São quatro locais para ligar os quatro fios. São dois que chegam com fase neutro, são dois que arrancam com fase neutro, porque o cabo foi cortado ao meio. O terra, fiz aqui uma ligação para se manter. E o sistema está a funcionar. A instalação é bastante simples. Vou verificar agora a distância que atua. Estou a cerca de 130 metros do motor e vou tentar então ligar aqui a bomba. A resposta foi rápida, tendo em conta que existem obstáculos, árvores, à frente. Agora vou andar mais uns 50 metros para baixo e vou ver se consigo a desligar, para ver mais ou menos o alcance deste sistema.
Neste momento andei mais uns 60 metros, ou seja, estamos agora a cerca de uns 200 metros do local da bomba, com obstáculos, e verifiquei que foi possível desligar a partir daqui. Vou tentar ligar agora. A bomba foi ligada, está a dar água lá em cima, está a sair água na boca. Pronto, o sistema está aprovado pelo preço. Foi uma boa compra.